Depois de acompanhar a soltura de 9 araras azuis na área rural de Cercadinho, da Gameleira do Dida, a gente foi para Jeremoabo e a gente acompanhou o trabalho numa área rural chamada Matinha, que é um novo dormitório, e conseguiram achar um ninho ativo, conseguiram pegar esse filhote, fazer uma marcação de filhote, que é muito importante para esse projeto, né? Agora a gente vem para Canudos, onde tem a maior população da arara azul de lia, e a gente vai acompanhar em duas áreas aqui, na Barreiras e também na Toca Velha, maior área reprodutiva da espécie, é onde tem a estação biológica de Canudos, da Biodiversitas, que vem trabalhando com a conservação desse habitat das araras há mais de 30 anos. Acompanhe aí. Bem-vindo aqui à Estação Biológica de Canudos. Para a gente é um prazer danado estar recebendo a equipe da Bluestone aqui. Primeiro, parabenizar vocês pelo trabalho de divulgação da pesquisa científica, e é muito importante que as pessoas em casa, na cidade, tenham noção do quanto é importante, de quanta gente boa tem fazendo conservação da biodiversidade no Brasil. A Biodiversitas é uma instituição de ensino, pesquisa e conservação com mais de 35 anos de atuação. Particularmente aqui, nesse paraíso dos psitacídeos, a gente chegou há quase 30 anos atrás com a missão de ajudar na proteção da arara azul de lea. Esse é um projeto internacionalmente reconhecido de sucesso. Claro, não somos só nós, tem várias outras instituições que trabalham, mas a gente tem muito orgulho de ter chegado lá atrás, quando as pessoas ainda nem conheciam direito. Então, são 35 anos que a gente saiu de uma contagem inicial de 60 araras. Hoje a gente tem aqui no raso da Catarina mais de 2 mil indivíduos. Então, esse é um motivo de muito orgulho para todos nós da Biodiversitas, e eu acho que um motivo de orgulho para nós baianos e brasileiros. Para a gente é um projeto que ele é feito de muitas mãos, não é um projeto que a gente faz sozinho, né? É um projeto que foi sempre avançando com muita colaboração, né? Aqui no Raso da Catarina, a colaboração que eu tenho com os proprietários, né, das terras onde as araras se reproduzem, ou as instituições que protegem as araras nesse lugar, ela foi fundamental. Então, a minha parceria com a Fundação Biodiversitas, por exemplo, é uma parceria de vida, porque desde o primeiro dia que eu cheguei aqui, eles me dão um total suporte para esse trabalho. Com as araras tem muito tempo, viu? Foi com meu avô que me incentivou muito. Eu morava com eles, eu vim morar com eles, acho que eu tinha uns 10 anos de idade, e ele continuava trabalhando. Ele tinha uns 60 e poucos anos, ele já era idoso. Aí, em vez de. Aí minha avó tinha medo de mandar ele sozinho para ir ver as araras, e mandava eu acompanhar. Molequinho de 11 anos acompanhando ele. Aí comecei a ter amor. E vi o amor dele, e ele passou para mim também o amor dele que ele tinha para os bichos. Ele falava para mim como era. Aí foi indo, até quando me chamaram, perguntou se eu queria ajudar. Eu digo, na hora, carregar a bolsa nas costas. Igual bicho bruto mesmo do mato aí, querendo se chegar. Aí depois fui pegando amizade com o pessoal pegando confiança. E hoje, graças a Deus, estamos aí, né, junto. Aí já tem o quê? Já tem. 2009 eu comecei, já tem 15, 16 anos, muito tempo, né? Canudos, né, a Estação Biológica de Canudos, é onde está a Toca Velha, né, que é uma região central de ocorrência das araras, foi a minha primeira área de estudo. E para fazer isso eu precisava acessar os ninhos das araras. E aí eu contei com a ajuda dos funcionários aqui da Estação Biológica de Canudos, que eram os guarda-parques, e dos guias locais, né, como moradores da região, que conhecem cada cantinho aqui, cada bico de pedra, cada acesso, cada caminho, né. Eu me chamo Dorivaldo Nascido Alves, conhecido por Dorico, nascido no município de Canudos, um povoado chamado Rosário, e moro em Canudos há 40 anos. Em 2008, a nossa guerreira Érica, né,
que chegou aqui com um trabalho de pesquisa. Tenho a maior admiração por ela, porque ela não sabia, uma moça jovem, chegou aqui com 19 anos, não sabia quem ia encontrar nessa região, vindo de São Paulo. Que aí a gente pegou essa amizade grande que mantém até hoje. Quando foi depois, ela trazia uns instrutores para nos dar curso de rapel, treinamento. E admiro muito ela, o trabalho que ela teve a coragem de enfrentar, como vocês estão vendo aí. Vocês estão vindo aqui agora num período verde, chuvoso. Mas ela pegou muitas barreiras aqui, que até às vezes vim e não vê nenhuma folha. Tudo era seco, parecia a caatinga da borda. A Érica chegou aqui, ela me procurou. E aí nessa época não tinha carro. Eu tinha dois jaguinhos. Nós matávamos o acampamento no jaguinho. Tic, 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 tic. Aí ficamos trabalhando junto aqui. Muita amizade, a gente. A mulher é guerreira mesmo. Mulher é guerreira. Mulher, aquela mulher que entra tanto. Fritou tanto sol aqui, velho, que sol se vende, viu? Fritou muito sol. Muito calor, mulher forte, viu? Tem muito bicho resistado. Nosso trabalho aqui, mulher resistado, muito bicho. Eu mando um recado de coração para meus amigos, minhas amigas, para a comadre Eca, para a Eca, que hoje é minha comadre, batizou uma menina minha, e meu compadre Tiago, que é um bom rapaz, e todos que eu trabalhei junto, que eu acompanhei. E para esse pessoal todinho que eu mando um abraço. Aqui é João Carlos Nogueira, da Toca das Araras, está trabalhando aqui. Eu trabalho aqui nessa região desde 2008. Quando eu comecei o trabalho aqui, havia cerca de 900 araras na natureza, né? A espécie já tinha saído do perigo iminente de extinção. Eu fiquei trabalhando cerca de 5 anos bem focada na Toca Velha, bem imersa, né, na descrição da biologia básica da espécie. Conforme aumenta a população da arara azul-de-lear, elas passam a ocupar essas novas áreas que eram dormitórios históricos, onde elas já usavam antigamente, que com a diminuição da população elas deixaram de usar, e com o aumento da população elas voltam a usar. E aí o meu trabalho passa a entender essa dinâmica de como elas ocupam essas áreas e como que são as interações ecológicas da arara nessas áreas, considerando o contexto de que essas áreas não são protegidas, ou seja, são áreas que estão sujeitas à perturbação, né, humana. Para a gente era um desafio entender essa flexibilidade que a arara tinha de ocupar territórios que são já ocupados pela espécie humana, né? Então, que é a coexistência humano-fauna. E aí o meu trabalho passa a ter uma visão mais global da espécie e menos focal, que era o inicial aqui na Toca Velha. Eu, desde menino, que já fui criado junto com as araras, porque na área de alimentação das araras era onde a gente vivia, a gente morava lá. E um domingo à tarde, no ano de 1978, apareceu um pessoal numa Toyota Rural, acompanhado com um senhor chamado Maninho, e conhecia as araras que passavam lá. E ele estava em Euclides, e apareceu esse pessoal procurando, mostrando foto das araras. E aí ele falou que já tinha visto. Aí eles desceram, ele apresentou meu pai ao pessoal. Aí um era Raul Six, o alemão, o outro era Dante, e o outro Luiz Gonzaga, e junto com Aderbal, que era um dono de uma fazenda próxima, que era vizinha a gente. E aí eles mostraram a pai a foto de arara, daquelas que tem amarelo com vermelho, verde. Aí o pai falou, essa daqui não, mas essa aqui tem aqui, que era arara azul de lear, né? No outro dia de manhã, eles viram 4 araras sentando lá no licorizeiro, aí os homens ficaram loucos. E aí foram e localizaram um dormitório lá na frente, que tinha uns ninhos, né? Aí depois, por último, localizaram esse dormitório aqui, que é o dormitório do Sacum, que a gente chama. Até hoje a gente chama Sacum. Aí nesse dormitório eles contaram, naquela época, 18 araras. Aí registraram aí tudo, 18 araras. Aí pai ficava sabendo que tinha umas que dormiam na Serra Branca, município de Jeremoabo. Aí meu pai tinha um conhecimento com um senhor chamado Zé Bento. E aí eles foram. Ele falou com o pai, se paia. Seguiram para a Serra Branca, passaram aqui 14 dias aqui e 3 dias na Serra Branca. Lá na Serra Branca contaram 23. Estava pelos estudos, ela estava há 104 anos como extinta da natureza.
no Boqueirão da Onça, acompanhando esse trabalho do projeto Arara Azul de Lia, soltura, enfim. E agora a gente deslocou para Canudos, a região, né, do raso da Catarina, onde tem a maior população da Arara Azul de Lia, em torno de 2.500 animais. E a gente já deslocou de novo para uma área conhecida como Matinha, e aqui tem em torno de 150 Arara Azul de Lia. E hoje a gente veio acompanhar o trabalho, que eles estão monitorando os ninhos, as cavidades nesses paredões. É, inclusive, a gente deu a sorte de achar mais um ninho ativo nesse paredão que está atrás de mim. É, e esse trabalho ele é muito importante porque eles monitoram todas as cavidades e também monitoram um grande problema que a Arara Azul de Lia enfrenta aqui, que é o grande número de abelhas. A abelha com ferrão, que é um animal invasor, que a sua população está em desequilíbrio. São muitos enxames que buscam, competem as cavidades nos paredões com as araras. E com essa competição, as araras deixam de usar esses ninhos e atrapalham a sua reprodução. Isso tudo, essa saga em prol da conservação da Arara Azul de Lia. O pessoal está chegando aqui, ó, foram lá no paredão. E aí, Eric, o que vocês acharam lá? Achamos um ninho de arara. Ah, é? Ativo. Mais um ninho? Sim. Ativo? Deve estar com filhote, então. Espero que sim. Mas elas acabaram de voar. Ah, foi aquela que passou aqui agora. Sim. E aí tem uma colmeia de abelhas bem em cima. Nossa. Que impossibilita o manejo, né, do ninho. Esse trabalho de diagnóstico dos ninhos, para a gente é importante conhecer o número de colmeias, o número de colmeias que arriscam a reprodução das araras e o número de colmeias que obstruem cavidades potenciais para reprodução, para a gente fazer um plano de remoção, de controle biológico de espécie invasora. Que não é fácil, você descer de rapel já é difícil. Agora imagina, com a roupa de apicultura, deve dificultar um pouco, né? Muito, a gente tem uma pessoa na equipe que é treinada para fazer isso e é um trabalho bem arriscado, então a gente está pensando em mil outras possibilidades, sempre pensando em experimentos que sejam mais eficazes e menos arriscados. Acompanhando os pesquisadores da Arara Azul de Lia, agora a gente está no paredão aqui na Matinha, uma área muito conhecida, onde as araras vêm para dormir. Eles estão esperando em torno de 100 araras de Lia, a gente já está ouvindo o som de algumas araras bem ao longe, são 5 horas da tarde, lá para as quase 6 horas é o horário que elas chegam. A gente vai ficar camuflado aqui, os pesquisadores estão escondidos no outro lado, atrás de nós, e a gente vai poder ter esse privilégio de observar as araras chegando em quantidades, em bandos, e se instalando para dormir aqui nesse paredão, que é o dormitório, aqui na Matinha. Chegam em bando e vão empoleirando no paredão. É muito lindo. Imagina poder ver tanta arara azul, uma das araras mais raras do mundo.